esta conferência ajuda a fortalecer e integrar essa cooperação entre investigação acadêmica e aplicação prática em la sociedade. Para nós outros, está disponível em mercado e na internet uma ferramenta muito boa, excelente para desenvolvimento de projetos, chamada Raspberry Pi. Com isso, com esse software, esse sistema operativo e essa ferramenta, podemos fazer o monitoramento e implementar muitas novas inovações utilizando esse sistema embebido Linux. A investigação da academia faz sentido se os resultados das investigações podem contribuir com a melhoria da qualidade de vida da população.